de ligação e o Biteco bem, nem precisamos dizer. Anderson, ele finaliza, o William Lago trabalha e trabalha bem. Correia retoma, a bola fica com Pelotas. Igor pede ali em cima, bola para ele. Marcação do Anderson. Último toque do Anderson. A bola é da equipe da Zona Sul. Quase 20 do segundo tempo. Dener leva para o fundo. E aí o Anderson. O Juan tentou um toque. Olha o Biteco. Saiu bem do marcador. Abertura feita. Grêmio está chegando com o Anderson. Ajeitou para o pé canhoto. Fez o corte. Bonita jogada.